Fala aí galera do YouTube, aqui quem está falando é Max Nunes para mais um tutorial em nosso canal. Bom, e no tutorial de hoje a gente vai aprender aí, né, como fazer a instalação do Java. Que para quem não conhece Java, ele é um programa conhecido também como Java Runtime, é um programa necessário para a execução de aplicativos Java e acessar alguns sites de alguns bancos que necessitam do Java instalado no computador, tá? Ele contém ferramentas importantíssimas para a execução de aplicativos desenvolvidos e linguagem Java em seu computador. Atualmente, muitas páginas na internet, como jogos online também, programas no computador, chats e visualizadores de imagem 3D, e dentre outros também, né, utilizam a tecnologia Java, o que torna imprescindível a instalação desse programa em sua máquina. Tá ok? Então, o Java, como a gente pode perceber, ele vem crescendo cada vez mais. Ele está em dispositivos móveis, como tablet, smartphone, também está no PC, desktop, notebook, tá? Entre outros aparelhos eletrônicos também. Então, você já deve ter acessado uma página na internet, e essa página deve ter pedido para você fazer a instalação do Java. Na certa, você deve ficar com medo, né? Mas o Java é um programa de linguagem, tá, que faz a leitura aí entre a linguagem de programação, tá ok? Então, nesse tutorial a gente vai aprender aí como instalar o Java, tá ok? Bom, eu estou deixando um link para download do aplicativo na descrição desta aula. Basta você baixar, tá? Depois que você baixar, você dá um clique duplo no arquivo, então Enter, seleciona e dá um Enter. Vamos esperar aparecer a mensagem de administrador para a gente. Ok, vamos esperar aqui. Bom, apareceu aqui a mensagem de administrador para a gente. A gente vai dar um sim, ok? Vamos esperar ele abrir o instalador do programa. Galera, desculpa aí um pouquinho a lentidão do computador, tá? Talvez estou pensando em colocar o Windows 8 aqui no meu computador, tá? Se você tiver tutoriais de Windows 7 aí, pode mandar pra gente, tá? Que talvez eu estou tirando o Windows 7 daqui, vou utilizar o Windows 8. E é isso aí, galera. Bom, apareceu aqui a interface do instalador do programa, tá ok? Bem-vindo ao Java. Como vocês podem ver aqui, é a descrição do Java. Clique em instalar. Vamos aguardar agora a instalação dele. Pronto, né? Como vocês podem ver, 3 milhões de dispositivos utilizam Java. Como vocês podem ver, computador, impressora, hoster, celular, smartphones, e TVs, né? Dentre outros também utilizam a tecnologia Java, tá? Bom, galera, a instalação aqui vai depender do seu computador aí, tá? Eu vou dar uma pausa aqui no tutorial e assim que terminar a instalação, a gente volta, ok? Bom, ele está quase terminando a instalação do programa, né? Vamos aguardar só mais um pouco. Bom, galera, se você quiser tiver aí sugestões de tutoriais para mandar pra gente, você pode mandar para o nosso e-mail, tá? Tudo para seu pc01@hotmail.com, ou então para o nosso gmail aí, que fica até mais fácil, tá? Para mim e para você. É tudo para seu pc01@gmail.com. Beleza, galera? Bom, a interface do programa de instalador já fechou, né? Vamos aguardar aqui mais alguma coisa. Vamos esperar aqui o que ele manda pra gente. Pronto, a instalação do Java foi concluída com êxito, tá? Aí vamos dar um fechar e pronto. Basta você fechar seu navegador, reiniciar seu computador, tá? Caso necessário, mas é melhor você reiniciar para fazer as configurações necessárias. E aí você já vai ver que alguns sites aí, como até o Facebook mesmo, vai melhorar na navegação aí. Beleza, galera? Bom,
Nosso tutorial de hoje é ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado da videoaula e tenham entendido como instalar o Java. E até a próxima tutorial. Fui, galera!